Aí galera, o que eu passei aqui também encontrei, ó. Volkswagen, acho que é o CC. Socada no chão, com certeza suspensão a ar. É um bicho, bonito carro. Aqui também eu acho que é uma loja só de carro importado. Acho que é da Porsche. Uma loja da Porsche aqui, isso mesmo. Esse aqui é o Volkswagen CC, ó. Sou filmado na frente, nas laterais, tudo fechado.